Foi enterrado no fim da tarde em Porto Alegre o corpo da atriz Carmen Silva. A atriz de 92 anos morreu pela manhã de falência de múltiplos órgãos. Gaúcha de Pelotas, Carmen Silva começou a carreira como atriz de rádio aos 23 anos. Trabalhou no teatro, fez mais de 10 filmes e dezenas de novelas. Você empurrou seu avô? Não! Na TV Globo, em 2003, emocionou o Brasil ao viver ao lado do ator Oswaldo Lousada o papel de uma avó maltratada pela neta em Mulheres Apaixonadas.